muito grande nesse ano aqui, que está combinando, né, o 15 de Piracicaba com o nosso peixe e nossa cachaça. Todos fazem parte da história de Piracicaba, todos estão enraizados na memória do povo de Piracicaba. Nós temos aqui os principais símbolos de nossa cidade, todos juntos, reunidos. E eu estou feliz porque a gente está fazendo essa festa, caracterizando o peixe, a cachaça, a cerveja e o que a gente tem de identidade turística mais concreta, que é o 15 de Piracicaba. Parabéns, 15, mais 102 anos com 15, né? YouTube, parabéns por essa festa. É maravilhosa, melhor ainda, está comemorando nossos 102 anos do 15 aqui na festa do peixe e da cachaça. E é um momento muito especial para a gente. Unir a cultura, a gente já vem trabalhando bastante para que o 15 esteja junto, levando a pamonha para o estádio, unindo esses ícones, unindo as secretarias nesse trabalho em conjunto. Então a gente agradece o convite de estar aqui. E eu arrisco dizer que além hoje do Rio de Piracicaba, do 15, da pamonha, Piracicaba também vai ser conhecida como a cidade do jazz, graças ao talento dessa turma de Piracicaba, que se uniu o pessoal de Campinas e que está fazendo boa música e vai mostrar para vocês hoje um pouco disso aqui. Mais uma vez, obrigado a todos, obrigado ao Esquadrão por esse show também especial para a gente.